levante-se, lute como homem. Vai dizer que o senhor não beijou nem abraçou ela? Isso é verdade. Então isso é mais do que motivo para eu quebrar a sua cara. Eu quero ver se você consegue. Se for assim, você consegue me enganar, então. Agora eu sei que... que você é só uma... Acha que se eu não gostasse dela, ela ia ser a minha namorada? Sim, porque uma namorada a gente beija, a gente faz carinho, a gente abraça. Cala a boca!